enxergar essa bola, pelo menos com esse sol aqui. Boa, ué! Gente, já, uai! Vamos, Lino! Sem forçar, sem forçar. Olha o golaço, Lucas! É só fazer! Pronto! Olha, eu gravei, não! Fiquei gritando, esqueci! Qual é essa blusa aqui, Gerardo? Vamos, goleirão! Vamos! Cadê o Gabriel, que eu não tô vendo jogar? Não, tá errado. Gente, cadê um pra ajudar aí a fazer o gol? Era só fazer. Falta de sol. Tamo aqui, ó. Ai, Lucas. É só. Dá bola, Wesley. Dá bola. Só ele, Marcos. Fazer sombra aqui que eu não consigo ver a bola, tá vendo? Fica muito claro. O melhor é. É pra não poder. Ah, é só fazer, Luquinhas. Ai, Vamos, gente. Cadê um? Ai. Goleiro, valeu. Rodrigo, não sei quanto tempo de jogo que é, só sai de cima. Errado! Abre aqui, ó. Tem dois. Olha aí, gente. Assim o goleiro não aguenta, não, uai. Cadê a zaga desse time? Espera um pouquinho. Vai, Ned. Só aí, ó. Outro gol, quer ver? Não. Quer ver gol? Ai, ó, esquece, viu? Eu fico falando da bola. Aperta! Valeu, hein? Ainda jogou a bola o primeiro tempo. E agora? Desliga aqui. Nossa, Lucas! Ai, gente, tira! Pode ir, né? Lucas! Aí, Diego, não, mas você está.
Gol! O jogo de hoje é mais difícil que é domingo. Valeu.